Agora nós vamos ver o quadro onde tem competição, tem Bardal. Hoje a categoria que a gente compete é na força livre e tração traseira. Então, hoje a gente usa uma mecânica com motor 100% forjado, motor e câmbio, na verdade, né? É uma mecânica, vamos se dizer assim, é o arroz com feijão, né? É um motor AP de aproximadamente 600 cavalos, com um turbo apropriado aí, tanto para a litragem do motor e para o que a gente quer desenvolver e desempenhar na pista. Então, a velocidade é mais ou menos em torno de uns 200 km por hora, em 201 metros, né, que é a distância hoje que a gente vem nas pistas de arrancada aqui de São Paulo, de Grande São Paulo. Mas a velocidade não é bem o chavão da história, o que vale é o tempo, né? Então, hoje o tempo que a gente desenvolve com a mecânica desse carro, entrosamento mecânica piloto, é na casa dos 6 segundos. Sou Marcos Ferraz, sou chefe da equipe, da equipe CR Motorsport. A gente está com esse Fusca. Força livre, ele tem um motor 2.1, turbo, a gente tem o apoio da Bardal, o Bardal fornece óleos pra gente e depois faz pesquisa sobre o nosso motor, o óleo que é usado no motor é retirado, vai pra Bardal para fazer testes, análise para desenvolvimento do motor e a gente está aqui no Campeonato Paulista de arrancada, segunda etapa. É Tremembé e a gente vai pôr o carro daqui a pouco para correr e ver os resultados do carro para a gente poder sempre estar em desenvolvimento com esse carro. Ana Greisas, tô achando o evento muito bacana porque junta pessoas de todas as idades, você vê entusiastas da arrancada e as crianças estão começando agora aqui dando um show. Sim, acho importante porque você tem um local que tem toda a infraestrutura, toda a segurança e acho bom porque isso está divulgando de uma maneira boa o esporte. Ah, muito bacana esse tipo de evento, né? Num local organizado, bem feito, que não seja na rua, né? Para não estar tendo acidente. Aqui tem toda a segurança, né? Um legal, bem bacana o evento. Eu gosto mais dos traseiros, né? O palão, os preparadão, né? Choking.